E aí, rapaziada, vamos nós com a nossa saga aqui. Barulho na suspensão da Spin 2017, parte 2. Então, Spinzinha tá aí, mais conhecida como Bandida, rodinha preta, carrinho top. Vamos lá. Troquei ponta do axial aqui, ó, filé. Troquei bieleta nova, kit amortecedor novo. Beleza, o barulho continuou. Sendo que aqui também tava ruim. As duas, dos dois lados. As duas bieletas também tava ruim. E a única coisa que eu troquei que ainda tava bom, mas também já troquei garantido, foi o kit amortecedor. Agora eu descobri, eu acho que eu descobri. Olha aqui, ó. O barulho. Tá vendo? Vamos trocar e vamos ver se vai acabar com o barulho. Elimina ele de uma vez. Tamo junto aí. Aí, rapaziada, tive que tirar a balança. Tirei a balança, ó. Olha que é original. Tá vendo aqui, ó. Aí, ó. Vou ter que tirar com a lixadeira e comprar a ponta ali nova ali. Vou lá agora comprar. Depois a gente volta com o vídeo. Aí, rapaziada, voltamos. Comprei essa marca aí, ó. QRW. Eu não sei, que aqui onde eu moro é o único que tinha que eu achei, né? Olha aqui, ó. Nem mexi, mexe. E ela parafusada. Entendeu? Vem aí. Os parafusinhos com as peças. Agora eu vou passar na lixadeira aí e vou botar ela. Valeu? Tamo junto. Aí, rapaziada. Fiz a lixadeira aí. Tive que lixar, ó. Mas consegui tirar, que era original, ela vem blindada. Tirei. Agora vamos lá instalar a nova. Instalar a nova e botar no lugar. Aí, coloquei, apertei, pá. Chavezinha 15, apertei. Vou jogar uma tinta pretazinha aqui, né? Só pra dar uma disfarçada aqui. Tamo junto. Agora vamos pra montagem. Sem a tinta aí, vou dar uma melhorada, vou dar uma disfarçada, mas passei no pincel mesmo. Bonitinho, pá, apertei com chave 15. Vamos que vamos. Vamos à montagem agora. Vamos montar para trabalhar. Tamo junto. Aí, rapaziada, tudo montadinho, apertado. Agora vamos botar a roda ali, ó. Botar ali, fazer o teste. Aí, tá aí, prontinho. Vamos lá fazer o teste na rua. Vamos testar a bandida aí pra ver se acabou o barulho. Aí, rapaziada, deu uma volta. Filé, matei, zerei. Acabou o barulho da Spin. Tava sofrendo com esse barulho aí. A Spinzinha aí, bandida. Rodinha no Black Piano aí. Acabei com o barulho. Zerei. Agora a roda não ficou tanto não, mas daqui a pouco eu vou levar ela só de cargo de consciência para fazer o alinhamento. Mas creio que não mexeu em nada não. Ela tá filezinha. Soltei ali, andei com ela. Filezinha. Agora eu vou dar um taco nela, vou lavar ela. Vai trabalhar daqui a pouco, valeu? O carro ficou top. Então, só ver aí. Terminei de lavar a bandida aí, ó. Bichinha brilhando, só com cera. Aquele pretinho esperto no pneu. Spinzinha LTZ, 7 lugares. 2017, luxo. Símbolozinho envelopado. Top, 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 top. Aí, se você gostou do vídeo aí, já deixa aquele joinha, valeu? Servir, depois fazer mais vídeo do carrinho aí, dando a moral aí, valeu? Qualquer coisa que eu fizer no carro, eu vou mexer aí. Tamo junto aí, até o próximo.